Hoje a gente tá aqui porque a gente vai fazer o vídeo Slime Satisfatório. E nesse vídeo a gente vai usar vários fimos, slimes e várias coisas de bolinhas pra gente confeitar slime. Miçangas de várias cores. Então vamos pro vídeo. Vai pegando, vai pegando. Ah, podia ter maquiagem aí no meio. Agora pega o fio. No meio. No meio. Meu Deus, vou guardar essa slime, com certeza. Eu vou pegar nas pontas, né, e cobrindo. Ai, meu Deus do céu, muita satisfação.
cobrir primeiro. Ah, não, tá dentro. Assim. Agora eu taca dentro. Ai. Então. Parece um vômito de Mamãe, eu vou chorar.